meu filho, aqui na América é tudo fácil. Aqui essas paredes a gente montou agora. Tá montando essa parede no salão. Ó, Guilherme, passa essa daqui pra mim, ó. Faz um efeito nele. Aqui vai jogar? Parede no salão de festa. Aí essa parede é ali. A gente vai fazer outra parede. É bronca.